Olá, seja muito bem-vindo aqui ao Canal 10, no programa Desperte o Seu Melhor. Eu me chamo Simone Garcia, sou Master Coach e Trainer Internacional em Programação Neurolinguística. O nosso tema de hoje é o tema do nosso programa, Desperte o Seu Melhor. Nós já estamos completando um ano juntos, olha que legal! Nós já estamos numa fase que já fizemos aniversário de um ano de Desperte o Seu Melhor. E quando você olha e se avalia desse ano para cá, né, o que se passou o ano passado até agora, o quanto você já melhorou? Quantos pensamentos você já conseguiu despertar aí em você que estavam adormecidos? E a palavra despertar é isto. Despertar é ampliar a sua visão, ampliar o seu olhar e se dar a oportunidade de perceber novas chances de se relacionar com você e com o mundo ao seu redor. Quando eu fui convidada para apresentar esse programa, eu falei, foi um presente. Na ocasião, a gente nem sabia ainda como que nós iríamos, pela falta de experiência minha com televisão, em falar em público, falar, né, para a televisão, para vocês, nem sabia o que que eu iria trazer até que veio o tema Despertar. E este tema, Desperte o Seu Melhor, tem sido meu carro-chefe, tem sido um trabalho de trazer à tona aquilo que você realmente, que eu acredito que você tem de melhor. Porque nós fomos, mais uma vez, repetindo aqui que nos programas eu trago, nós fomos programados, na maioria das vezes, para estar vendo somente as nossas coisas negativas e não para acessar aquilo que nós temos de melhor. E aí, a cada programa, a cada momento que eu sento aqui, eu busco uma inspiração para que eu possa falar com você aí do outro lado, é como se nós estivéssemos juntos regando o nosso jardim, colocando uma qualidade naquilo que nós queremos construir e cocriar dentro desse mundo que nós nos relacionamos hoje. Então, despertar é isto, é ampliar, é dar uma condição maior de você se permitir mudar as suas perspectivas e a forma de você se enxergar. Enxergar as pessoas ao seu redor, enxergar o mundo que você vive hoje. E não é maravilhoso saber que nós evoluímos nesse um ano que passamos juntos? Quantas coisas que você teve a oportunidade de me ouvir, de me assistir e que você modificou a sua forma de se relacionar com você, consigo mesmo? Quantas coisas você testou que te deram insights para você, ideias para que você pudesse colocar em ação aquilo que estava adormecido. E quanto eu, Simone, que estou aqui falando com vocês, cresci a cada programa que eu sento e gravo para vocês. Esse despertar é mútuo, é conjunto. Eu caminho com vocês nesta evolução, porque é uma história, é como se nós fôssemos criança e estamos agora aprendendo novas formas de andar, de caminhar, levar os tombos de vez em quando, mas levantar. O despertar é isto, ele é contínuo. E despertar o seu melhor é você ter a certeza, como eu tenho a certeza, que nós somos muito mais do que aquilo que o outro fala a nosso respeito. Nós somos muito mais do que aquilo que você fala a seu respeito. Nós somos muito mais do que aquilo que nós mostramos a nós em relação ao nosso respeito, a si próprio. Nós somos muito mais. Então, nós temos uma caixa que
cheio de recursos, cheios de possibilidades que até o último momento da nossa vida nós estaremos acessando esse despertar. A vida é evolução contínua. Nós nunca vamos estar 100% satisfeitos com algo. Nós sempre estaremos buscando se aperfeiçoar, buscando superar até as nossas possibilidades e as nossas capacidades de ir além. O despertar é isto. E despertar o seu melhor é você reconhecer aquilo que a sociedade às vezes não reconhece ou aquilo que às vezes a gente quer que o outro reconheça. Então pouco importa, o outro ele é importante, mas o mais importante neste momento no processo do despertar é você reconhecer o quanto você é amado, o quanto você é especial, o quanto você tem um propósito e uma missão divina que precisa estar conectados com a sua história, com a sua alma. E conectar é você acolher quem é você neste momento e se preparar para o despertar. O despertar não significa que a nossa jornada e a nossa trajetória ela é um mar de rosas, ela é fácil. Pensa no nascimento de um pintinho, de um ovo que está chocando e vai sair um pintinho. Se eu for lá e quebrar o ovo antes do tempo, esse pintinho vai nascer? Esse pássaro nasce? Esse animal? Tudo tem o tempo certo. O nosso nascimento também, o momento que a gente nasce, renasce para este mundo, também tem um momento que quando você vai dar o seu primeiro, a sua respirada e vai buscar o seu oxigênio, que antes você estava no conforto da barriga da sua mãe, ele traz aquele trauma, aquela dor, por isso que gera o choro. É o choro da libertação. Então, despertar em alguns momentos é dolorido. Só que o sofrimento você pode escolher. A dor que você vai passar faz parte da nossa trajetória. Sofrer, que é o emocional, que é trazer para isso você tem escolhas. Isso você tem a opção de superar, despertar e se fortalecer. Hoje nós completamos, estamos aí um ano de programa, um ano de despertar o seu melhor. Está na hora de você parar por alguns minutos e reconhecer em você o quanto você evoluiu nesses 365 dias. O quanto você evoluiu nesse um ano que você me acompanha, nesse um ano que você, em doses, na medida certa, você vai colocando e ajustando aquilo que você precisa ajustar na sua vida. E não é maravilhoso saber que hoje você já sabe que você tem recursos para mudar qualquer estado que você deseja? Você já aprendeu aqui que você pode mudar o seu estado mudando a sua postura, dançando para a vida, aprendendo a fazer diversos tipos de limonada e assumindo realmente as rédeas daquilo que você tomou de decisão. Porque a escolha, no final das contas, é sempre sua. É você que tem a oportunidade de ir em sentido ao positivo ou a oportunidade de ficar parado. É você que tem a chance, os recursos, as ferramentas para você despertar. Se você tentar encurtar o seu caminho do seu despertar, não vai, o seu despertar ele fica faltando algo. Então ele fica faltando o ingrediente que você não adubou a sua terra, você não cuidou do seu jardim. Então nós precisamos diariamente cuidar do nosso jardim interior, diariamente cuidar desse nosso despertar, até a hora que você vai que chegará o nosso momento, seu momento de fechar os seus olhos e dar o último
suspiro, último respiro da sua vida, você estará trabalhando o seu despertar. Só que está na hora de nós despertarmos para o nosso melhor, com todas as possibilidades, as infinitas capacidades que nós temos e principalmente começar a olhar para si mesmo com muito mais amor, muito mais gentileza e muito mais perdão. Nós queremos que o outro nos ame, nós queremos que o outro nos trate com gentileza, nós queremos que o outro nos perdoe. E você? E de você para você mesmo? Como você se ama? Como você se perdoa por aquilo que às vezes, na intenção de fazer o seu melhor, não deu certo? Nem sempre nós vamos trabalhar o certo, nós vamos errar. Vai ter momentos que a caminhada vai precisar recuar, sim. Vai ter momentos que nós vamos nos sentir frustrados. E o despertar é se preparar para isso. O despertar é saber que você agiu, você fez o seu melhor e você tomou uma decisão. Se essa decisão, naquele momento, o resultado não foi tão satisfatório, agora você já sabe que você tem outras formas de fazer e não repetir os mesmos erros. Você já sabe que você tem N alternativas, porque você aprendeu que aquela forma trouxe X resultado. O que nós precisamos trabalhar continuamente neste despertar é isso. Se você não está obtendo o resultado que você deseja, faça de forma diferente. Se você não está feliz com aquilo que você está executando na sua vida, busque motivos para você agir. Ou encontre motivos para permanecer do mesmo jeito, mas se sentindo feliz. A felicidade é um estado. O despertar são momentos que você se permite para caminhar a sua história de vida, para construir a sua jornada. Despertar é diário. Despertar para o seu melhor é aquele momento que você vai encontrar motivos para todos os dias olhar no espelho e tomar as decisões. Qual é o propósito do seu dia hoje? Qual é a sua intenção para o seu dia e qual é a sua intenção de crescimento para você? Qual é o bem que você quer fazer para a humanidade? Qual é o seu legado? Aquilo que você quer deixar? Você sabia que você é admirado por várias pessoas? Você já parou para pensar quantas pessoas você também admira? Da mesma forma que você tem os seus mentores, você é mentor de alguém. Então nós precisamos trazer à tona esse reconhecimento, trazer à tona esse despertar, para que a vida flua com muito mais ritmo, com muito mais disposição e que realmente você viva o seu melhor, o seu melhor. Saber que você está fazendo tudo que você pode com os recursos que você tem agora, com os recursos que você tem hoje. E você sabe que já passou N situações que você pode sempre se superar. Quantos tombos você já levou e já superou? Você está caído ou você levantou? Todos os tombos nós levantamos. Todos os tombos, mesmo aquele que parece que você não vai conseguir, você consegue. Então você tem uma escolha. Escolha despertar o seu melhor. É isso. E nos encontramos novamente no próximo programa, na semana que vem. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau e até lá. Um super beijo.